até, meus queridíssimos meninos, meninas e pais. Esta vai ser a vossa nova casa de estudo, trabalho e alegria. Sejam bem-vindos a uma casa-escola, onde se pratica o amor à música, à beleza que nos traz e à alegria que nos pode dar. Esta é uma casa nova, como tantas outras, por onde o curso Silva Monteiro passou. Mas em cada recanto se sente que foi tudo feito e preparado para vós com muito amor. E é com esse amor e por esse amor que vos recebemos e esperamos que aqui se sintam com vontade de ficar. Thank you.
Sejam muito bem-vindos a Boa Joelagem. Estamos a viagem, estamos lá no terreno da Orquestra da Boa Joia, que é um órgão de orquestra que nasceu há cerca de 13 anos atrás. Chama-se Boa Joia, que faz parte do projeto chamado Thank you.
uns autoplanos, senão... Tinha que fazer um chá em cima do já toda a gente foi vistoriada pelo site. Significa isto, de facto, vamos fazer uma viagemzinha ao passado. Vamos começar pelo Macaiba e depois terminar com aquilo que era o hino de fecho do canal, que é uma marcha da vida e do Robert Farmer, que vem na sequência de um concerto que nós fizemos em julho, onde fomos buscar as músicas da televisão dos papás, as nossas músicas dos nossos tempos. E, sem mais demoras, vamos começar com o Macaiba. Pessoas que distribuem os autoplanos, não é? Pessoas que têm dois. Se eu escolher exemplo, não há ninguém que está lá.
Foi mal. E então agora aqui o João está a fazer muito bem a explicação, portanto eu vou-lhe passar a palavra e vamos ouvi-lo com atenção. Olá, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Somos a turma de 7 anos para os Pereiros de Mel. Podem ver, temos aqui vários tipos de instrumentos. No final fazemos a pergunta, não é? Se o público está atento. E vamos tocar aqui duas peças de um musical, ou Battlefield, bastante famoso. E depois vamos lançar a resposta do público a adivinhar qual é o musical. Portanto, têm que estar com muita atenção para ver se adivinham o musical para ganharem o prémio. Qual é o prémio? O que é? Passar? É passar para a próxima sala, não é? Senão tem que ficar aqui fechados, ok? Tem que ficar a tirar os nossos sinais. Nós vamos imaginar, estamos todos com calma. Ok. Mais alguma coisa, João? A segunda é mais fácil, que é muito mais famosa. Mas a primeira também é. Agora uma gaita me interrompeu. Ok. E acho que é tudo, não é? Agora uma gaita me interrompeu. Thank you.
Alguma ideia? Mary Poppins. Muito bem! Vamos ver se esta palavra. Passou por diferentes instalações e nestas que inauguramos hoje. Muitas vezes se ouviu a famosa Vila Celista Guilhermina surgia em Sarasa, que é organizados. Nós vamos apresentar aqui um cheirinho assim de que é o que nós fazemos em termos de coro. Vamos cantar uma canção que já trabalhamos o ano passado, pela altura do nosso espetáculo, a música do Tempo dos Papás. Por isso, uma música que nós escolhemos para agora, para este primeiro momento. Depois há mais. Este é o nosso combo, que não tem nome. Nós já não ensaiávamos desde o final do ano passado, portanto, pedimos desculpa por estarmos assim um bocadinho enferrujados. Aqui temos a Margarida na bateria, o Ricardo, o professor Jorge e eu sou a Inês. Espero que gostem.